história com a defunta, que é uma história de amor, é uma história de amizade, é uma história de respeito entre o mundo real e o mundo espiritual, e é também uma história de morte. Mais semença pra ele. Foi morte matada, morreu nova, morreu noiva, toda de branco. Uma excelência pra ela. E é interessante o fato de, porque nós sempre fazíamos espetáculos no palco ou em locais mais fechados, né? E na rua, nesses três anos, esses três últimos anos, sempre é um espetáculo novo, sempre, cada apresentação, nós vamos descobrindo novas coisas. É um cachorro, que é a criança que corre, é um fio aqui atrás, é um vento. Quando a gente chega no local, a gente monta logo o cenário, porque para ver a localização, como o vento, como a praça, como a rua nos recebe, né? A gente já chega cedo para pedir licença, a rua, para montar nossa lona. É, mas a rua é isso aí, é você sentir como tá e manter a calma da maneira que pode, que às vezes é complicado manter a calma, principalmente na situação de microfone, às vezes o microfone falha e você tem que ter agilidade e saber como lidar com isso. E a praça é do povo, né? A gente que está ocupando o espaço que é do povo. Então, nós que temos que nos adaptar. Lígia comentou numa dessas falas que é cada apresentação que a gente faz é uma apresentação diferente. Cada apresentação que a gente não sabe como é que o público vai reagir. Ontem, por exemplo, a apresentação em Lorena, não, desculpa, em São Luís do Paraitinga. O público veio numa crescente que foi, assim, incrível, sabe? Quando o Thiago pegou o público com o circo lá, o palhaço Jerônimo, o público tava de um jeito e ele terminou com o público lá em cima e a gente olhou assim e fez, meu Deus do céu, o público vai vir comendo geral, vai vir com força. E a gente, só de falar, a gente já tava tudo arrepiado assim, sabe? O público chegando e amontoando lá, as cadeiras ficando lotadas. Quando a gente virou, assim, porque a gente inicia o espetáculo de costas, né? E aí a gente vira. Quando a gente vira, que tem aquela troca com o público, aquela troca de energia, a gente pensa assim, meu Deus do céu, foi incrível.